Fala, piloto, beleza? Eu tô aqui em Miami Beach. Muito legal esse lugar. Tô ansioso para entrar na pista e vou mostrar tudo isso para vocês nos mínimos detalhes. Vou andar com uma moto top de linha. Não é a mesma marca que a moto que eu vou andar no Brasil esse ano. Todo mundo sabe que eu já falei aqui que eu vou andar com uma BMW S1000RR. Vai ser muito legal, vou aproveitar muito como um treino de pré-temporada. Impressão de moto. Meu Deus.